Tempo Quiz apresenta A Hora do Saber. Qual animal que hiberna durante todo o inverno? Qual a alternativa correta? O urso polar, o coelho, o pica-pau ou o leão? Tempo. A resposta é o urso polar. Conheça o nosso trabalho pelo QR Code. Aponte a câmera do celular na tela, e pronto!